amigos, lembrando mais uma vez, você assinar o canal, compartilhar o vídeo e ao final deixar o seu joinha. Olha o tanto de abelhas nós temos aqui, predominantemente africanizada, muito arapuá, mas aqui eu vi plebeias. Mas a gente tá vendo aqui, se incomoda não, que ali é o grito dos papagaios, tá? É o canto deles, é o que eles sabem fazer, é o seu nicho. Então vamos pegar aqui outra imagem para ver se a gente vê. Eu já vi aqui também uma jataí. É a verdadeira abelha de, parece gato de bota. Vamos aqui ver se a gente consegue pegar uma. É uma imagem bonita, né, gente? Muita abelha, tem formiga também. As abelhas estão pegando aqui, estão pegando o pólen que a gente vê aqui, ó. Olha aqui uma abelha voando, só que isso aqui é uma plebeia. Isso aqui tá voando aqui, ó. Qual a plebeia? Não vou nem sequer a espécie, mas tá ali, ó. Ela tá aqui, ó, pegando o pólen, ó. Aí, ó. É difícil de ver que ela é muito rápida aqui, ó. Chegou na ponta da flor aqui, ó. Já voou. Olha aqui, ela aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí, ó. Girando, tá nessa flor aqui, ó. Aí pega ela aqui em outro momento. E aqui, predominantemente, africanizado e arapuá. Tem muito arapuá ali, ó. Aquela parte lá. Se a gente pega aqui a. Estamos vendo as africanizadas. Predominantemente africanizada, mas a plebeia está voando aqui. Aqui, ó, ela voando. Vê que uma plebeia aqui, ó. Ela não sei se vai ficar num perfil aqui, dê pra mim pegar ela melhor. Aqui, ó, ela vindo aqui. Isso aqui, ó. Tá aqui, ó, meu dedo. Aqui, ela aqui, ó. Plebeia essa aqui. Aí, deixa eu ver se eu dou um zoom aqui pra gente pegar. Olha aí. Voou. Tá voando aqui no meio das flores. Mas tem mais. Olha aqui. Ela já tá lá no. Muitas abelhas na, nessa estrutura floral dessa palmeira. Aí, ó. Muito bonito sinal. Então é isso, pessoal. Gostaram do vídeo? Compartilhe. Acione o sino para receber outras notificações. E deixe o seu joinha. Até o próximo vídeo.